Ele já viu a avó dele, Bom dia! Bom dia, muita alegria, Ó, hoje ele não vovó! foi no colo do cote, foi no seu. Olha lá, tá olhando o dele, Noah! Bom dia pra galera, você já Olha lá, falou? o vovô tá lá com o Você já falou? Bom Scott. dia, vovô, com o Scott. Ei! Vovô, com o Scott louco, filho! E aí, tudo bem? Tudo, e você? Dormindo Graças bem? a Deus. O Gui foi buscar os pães. Oi! Foi, não quis acordar o corte. Ah, é? E aí você sabe que o Guilherme é acelerado, né? Nossa, Eu ainda bem falei, que eu tô morrendo espera mais um de fome. pouco. Cheguei com uma O café fome. já tá pronto, já tô passando o café. Ai, Dá um beijo, ai, gostoso. Dá um beijo. Tá com um negócio aí na mão, Bela. Tá, eu dei pra ele brincar isso Ah, daí. o controle, vovó, a mamãe te deu o controle.